O governo federal anunciou hoje que vai propor uma alteração da fórmula de cálculo do salário mínimo. Os detalhes na reportagem de Luana Karen. O governo estuda mudar a metodologia de reajuste do salário mínimo para que não seja mais necessário rever o valor depois que ele entre em vigor, como aconteceu este ano. Hoje, o salário mínimo é reajustado com base no Índice Nacional de Preços ao Consumidor de janeiro a dezembro. Mas o valor do INPC em dezembro só é conhecido por volta do dia 10 de janeiro. Terá um efeito de preservação do poder aquisitivo, ou seja, o governo respeitará o que a Constituição determina e o trabalhador terá o valor do salário mínimo corrigido integralmente pela inflação. Para continuar acertando as contas públicas, o governo também espera que o Congresso Nacional conclua a análise das reformas estruturais ainda neste semestre. São três propostas de emenda à Constituição que propõem a modernização do Estado e o maior controle das contas públicas. Uma delas é a PEC emergencial, que barra o crescimento das despesas obrigatórias para todos os níveis de governo. Já a PEC dos fundos propõe a extinção de 281 fundos públicos, que não têm previsão constitucional. Outra proposta de emenda à Constituição em análise no Congresso Nacional é a do Pacto Federativo, que muda a distribuição de recursos entre as unidades da federação. Com a medida, o governo estima transferir mais de 400 bilhões de reais para estados e municípios nos próximos 15 anos. É importante que a União busque seu equilíbrio fiscal, mas também estados e municípios. É importante uma reforma administrativa, tributária e um fast track, uma agilização na política de privatização. Portanto, nós teremos reformas estruturais como sendo a agenda de prioridade do governo.